Eu sou o Leonardo Rios, eu sou gerente pecuário da Nelore OL e amanhã o nosso leilão de touros PO. São animais avaliados pela ANCP, pelo PMGZ e todos com registro definitivo. O leilão será a partir das 9 da manhã pelo canal do Criador. Venha adquirir esse Nelore eficiente e produtivo. Um grande abraço. Espero vocês no nosso leilão.